Esse rolamento aqui, ó, ele vai desbuiar tudo, ó. Ó, pessoal, ó. Tá vendo? Tá vendo? Ó, pessoal, ó. Tá vendo? Ó. Isso aqui tava um barulho infernal, pessoal. Entendeu? Tá vendo? Caixa de marcha, caixa de câmbio, o motor todo espalhado, beleza? Para trocar esse rolamento, pessoal, vai ter que abrir o motor em banda, beleza? Abre em banda, tira as engrenagens, beleza? Não precisa tirar o virabrequim, tira as engrenagens, abre a tampa lateral, tem que tirar a embreagem também, entendeu? E é isso, beleza, pessoal? Vocês que gostaram do vídeo aí, não deixe de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações, ou até mesmo deixar o comentário de vocês, pessoal, que isso ajuda a crescer o canal. O objetivo desse canal aí, desses vídeos da gente aí, é trocar conhecimento, beleza?